Família do Mar. Maquiado. Soltou esse faca. Olha o faquequinha aí, moleque. Primeiro do dia, hein? Iha! Certeza. Caralho, que porrada. É bruto, hein? Tá no ferro! Nada, o faquecão. Aí, tamanho do faqueado. Iha! Iha! Primeiro é parece ser faqueado também. Toma de... parece ser pão. Tá correndo pouco pra ser pão. Deve ser aquele patecão. Tá subindo, girando, é ele, com certeza. Aí. Olha o faquecão aí.
Ih, peixe bom, parece ser peixe bom. É outro paquete, sabia? Já tá meio fraco. Tá embaixo do tubo. É o pampo! Eita, viu o caiaque, viu o caiaque? Olha! Caraca, meu irmão, que delícia! Tá no ferro! E leva a linha! Eita, pega! Acabei de falar dele, né? Tinha que pegar um pampo aí. Aí! Que isso, rapaz! Tá no ferro. E leva a linha, e leva a linha. Fora, Fred! Não, tá tranquilo. Hã? Tá tranquilo, pampinho. Não, de boa, de boa. Já foi. Tá bem fisgado, tá bem fisgado. Ó o pampa aí. Iha. Ó o pampa aí na Gênesis. Eu acho que é cocoró. Caralho, é o marimbá, mané. Marimbá. Marimbá. Ih, ó o marimbá no Gênesis aí. Ó, moleque. Olha ela aí, moleque, é um show bom! Ihi! Eita porra! É o monstro! É um show bom!
É o monstro! Uhul! Caraca! Eita! Tá no ferro, moleque! Bora 10, rosa. Aê, moleque! Ih! Coisa linda de anchova! Aê! Que é isso, hein?